never been stronger. I'm up in the clouds when you're around, but when you're not, it's getting much harder. And I'm falling down, down, I'm falling down. I see your face on all of the pages, in the scrapbook of my mind. To put it down for a while takes ages. Then I'm falling down, down, I'm falling down. I'm thinking of you every day a million times, hoping you hear me. Tell me you do every day a million times. Oi, minhas lindas, meus lindos! Bom dia, gente! Bom dia, bom dia! Estou aqui com o Pedrinho, trocando ele, tirando o xixi dele. Gente, eu não sei mais o que eu faço. Não sei se essa fralda tá pequena. Eu não sei, gente. Eu sei que as fraldas do Pedrinho tá vazando tudo. Não vazava, sabe? É a mesma que eu uso desde quando ele nasceu e tá vazando tudo, gente. Não sei se tá pequeno, não sei se tá grande, eu não sei o que tá acontecendo, não. Só sei que tá vazando tudo. Tudo, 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 tudo. O Pedro já tá sem, até sem roupa quase pra vestir. Que aí toda hora tá vazando. Mas enfim, gente. Vou gravar pra vocês um pouquinho do meu dia. É, hoje não vai. Hoje as crianças não vão pra escola. Estão aqui com a gente. E aí, hoje acordamos super tarde. Ontem a gente foi num churrasco na casa dos irmãos. E depois a gente foi orar. A gente ficou até umas quase 3 horas ou 2 horas. Quase 2 horas da manhã orando. Foi quase 2. E aí, acabou que as crianças, deixei eles faltarem de aula, né? Porque eles iam estar super cansados, né? Pra ir pra escolinha. E eu também tava muito cansada. Mas foi muita festa, gente. Foi uma benção. Nossa, Deus. Se eu pudesse, tava lá orando até agora. De tão bom que foi. Foi muito bom. Deus é... Ai, gente, Deus é maravilhoso, né? Esses movimentos de Deus, assim, é muito bom. Muito bom. Só quem serve a Deus aí vai me entender. É muito bom sentir a presença de Deus, Deus falar com a gente, né? Enfim. E é isso, gente. Eu hoje vou gravar pra vocês um pouquinho das crianças aqui. Mais tarde o Hugo vai vir cá. Trazer meu telefone. E é isso. Meu telefone, eu tenho 2 telefones, né? Esse que eu tô gravando com vocês e um outro. Daí, ontem a gente levou ele e eu esqueci dentro do carro. E tem uma parte de um vídeo pra me editar. Porque se não fosse isso, eu não precisava, né? Mas aí tem uma parte de um vídeo pra me editar. Vê se eu aguento isso. Pedrinho tá com o primeiro moletomzinho dele. Olha isso, gente. Olha isso. O que foi, meu amor? A perninha tá aqui. Joãozito? O Joãozinho tá aqui assistindo videogame. Videogame. Assistindo videogame. É engraçado, né? É porque não é celular e nem tablet. Zero. Maria? Dá bom dia, amor. Fala bom dia. Ah, você quer que feche? Quer?
Tchau. Bola. Aê! Ela não tá lendo? Gente, vou tentar organizar essa cama aqui. Vamos ver se o Pedro fica quietinho, né? Vou ajeitar ele. Pus ele aqui pra eu conseguir arrumar esse berço também. Tirar as cobertas dali. E é isso, gente. Todo dia essa bagunça aqui que fica aqui nesse quarto por causa das coisas. Mas é assim mesmo. Vou entrar esse Pedro aqui. Se ele fica. Olha esse modelo. Eu tô muito linda, que eu tenho moletom. Eu tô muito. Gente, primeiro moletomzinho do Pedro. Ai, coisa fofa. Olha que coisa mais fofinha da mamãe. Lindão da mamãe. Lindão da mamãe. Ai, eu sou muito lindão. Nossa, que lindo. Você tá muito fofinho com esse macaco. Com esse roupão. Esse moletomzinho, né? Que é bebezinho. Fica mais é de macacão, né? Ai, tá muito fofinho. Olha o tanto de coberto que ele usa durante a noite. Ainda tem aquela ali que ele tá. O que foi, princesa? Não pode, Maria. Você ia da Ana ir pra escola. Hobby que eu coloco ali. Pedro, conta pro pessoal que tem um nenenzinho que não quer deixar a mamãe fazer nada. No colinho eu fico bonzinho, mamãe, bonzinho. Mas me põe na colibete pra você ver. Me põe no carrinho, me põe na cadelinha. Eu não quero, mas antes eu falei... Deixa esse almoço pra lá e fica comigo. Gente, eu coloco ele na cadeirinha e ele chora. Eu coloco no carrinho e ele chora. Eu coloco no berço e ele chora. Aí aqui ele cala. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Pra vocês verem que eu não estou mentindo. Ó. Oh. Tá vendo, gente? Ó. Oh. Oi, Pedro, o que você tem? Gente, olha o tanto que ele tá grande. Amém. Passa tão rápido, né? Agora vamos almoçar. Eu fiz arrozinho, feijão, carne de panela e saladinha de alface. Aí aqui também tem repolho, mas os meninos não comem. E aqui na carne eu coloquei batata também. Gente, pós-almoço, olha o que o Joãozinho quis fazer. Salada de fruta. Cuidado, hein, Josu? Vai ficar delicioso. Aí a salada de fruta, gente, tem laranja, manga e maçã. Tinha banana pra pôr, só que tá verde. Aí eu vou picar mais uma laranja e depois a gente vai picar mais uma manga. E vamos comer saladinha de fruta, né, João? Leite condensado. Ó, as crianças comendo saladinha, gente. Tinha leite condensado, ó. Deu pra pegar um pouquinho ainda. Tá gostoso, Maria? Então come, pra mamãe ver. Bom, gente, agora são 4h52 da tarde. Acabei de colocar um vídeo pra carregar agora que eu consegui, gente. Eu gosto de editar o vídeo, tipo assim, umas 2 horas da tarde. Eu gosto de estar com o meu vídeo já carregando e já tudo bonitinho, só liberar. Mas tem dias que não é assim que acontece, né, gente? Tem dias que é mais complicado aqui. E hoje a gente acordou super tarde. Eu acordei, era umas 10 horas. E como eu falei pra vocês, a gente chegou muito tarde ontem. E aí... Oi? Desculpa. Pode falar? Vamos fechar. Vamos pra dentro? Tomar banho? Bora. Deixa eu ver sua mãozinha, se tá gelado. Tá ficando gelado já. Mãe. Eu tô aqui, gente, com a roupa de frio, que as crianças têm. Sabe por quê? Nutella. Não.
Você já comeu Nutella? Você já comeu Nutella hoje? Não, vamos pra dentro, que agora vocês vão lá e juntar aquela bagunça ali. A gente tá ficando frio, filha. Dentro de casa é frio, mas aqui fora não tá frio. Mas agora a gente tá ficando. Tá ventando já, um ventinho frio. Maria, o que você tá fazendo? Tava aqui, gente, lavando roupa e estendi essa sopinha do Pedrinho, lavei também. E eu tava brincando. Rebentou? Acontece, ou bem? Foi o cachorro. Ou foi o cachorro. Que isso, Maria Alice? Ela tá muito mais. Joãozinho, Maria, o que você tá fazendo? Brincando de terra? É bom? Você gosta? E ela brinca direitinho, olha. É bom brincar com os irmãos? Gente, essa boca dela não é de terra não, viu? É de Nutella. Na hora do almoço, depois do almoço, eu dei um pouquinho de Nutella. Aí a Maria lambuzou. Eu vou achar que o menino tá comendo terra. É gostoso brincar de terra? É bom, Aninha? É. É bom, Joãozinho? Uhum. Não, filha, agora nós vai ter que agora vai ter que guardar pra nós entrar pra dentro, que já tá ficando frio. Agora tem que tomar banho. Por quê? Por quê? Você tá limpinha? Tá linda, tá? Ah, tá linda. Tá linda você tá, né? Mas tá suja. Eu tô um pouquinho suja, né? Nu. Tchau, tchau, Paquela. Tchau, tchau. Nu, sou forte. Tô brincando, sou forte. Vai pegar o tijolo. Ali. Coloca aqui, ali. Vai lá, né? Cuidado, João, pra não pegar no seu pé. Cata a minha. Oi, filha. Sabe o que é isso aqui, gente? Não, o que que era? Brigadeiro? É. Aí minha mãe fala assim. O Joãozinho tá carregando esse tijolo por causa que eles montam um fogãozinho aqui. E aí eu falei pra eles pôr no lugar. Porque o pai dele limpou tudo isso ontem, né? Aí tem que deixar do jeito que limpou. Então, falei pra eles, vocês podem brincar, mas depois tem que juntar. Gente, tá levinho, gente. Eu coloquei aqui pra ler, mãe. Depois a gente lembrar de fazer um fogãozinho. Lembrar de um fogãozinho. E se vocês querem ver mais vídeos de fazendo fazendinho, deixa nos comentários, porque, gente, teve uma vez que era eu e o Ildra, mas era pequenininho. Verdade. Maria, olha aqui pra mamãe. Olha aqui pra mamãe. Agora é hora de guardar e a gente vai tomar banho pra entrar lá dentro, tá? Aí eu vou fumar chuva pra você. Aí Maria... Mamãe que falou pra Anne aguardar, tá? Eu sei, Maria, que você quer brincar mais, só que tá ficando frio. Você tá tudo geladinha, tem que tomar um banho. Não, gelado não tá não, mas tomar um banho. Olha aqui, não vai ver macho e urso, tá? Tá bom? Enquanto isso, eu vou dar banho na Maria, tá? Tá. Enquanto vocês lavam os panelinhas de vocês. Não vai brincar lá dentro agora, tá, Maria? Vem tomar banho. Vem tomar banho, vem. Ó, tomar banho. Ó. Tudo. Aí vou lavar. Tá tudo sujo. Você tá suja. Tem que tomar banho agora. Bora. Vamos lá, tomar banho. Opa! Cuidado. Vem. Vamos lá. Não, pera aí que a mamãe vai passar. Eita, menininha. Eita, menininha custosa. Tá frio? Tá com frio? Comprei ontem essa blusinha. Gente, vou dar banho na Maria agora.
E vou lavar o cabelinho dela também. Ela não gosta muito de mamar. Vamos lá, né? Vou usar, gente, um shampoo. O shampoo, e esse é o condicionador. Ele tem uma máscara toda de coco, mas essa aqui que eu vou usar agora é só esses dois. Before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy. Everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Olha isso, gente. Hora de trocar ela. Olha isso. O que é que ela faz? Oh, ai, meu Deus. Ai, Jesus. Ai, meu Deus. Ó, oh, pra lá. Pra lá? É. Tomado. Agora a mamãe fez o quê? Leite pro neném. Peraí que a mamãe vai te sambar. Peraí. Bom, gente. É, vou guardar aqui. O meu produto. É, gente, os meus tava tomando banho. Agora eu vou pegar aqui um creme pra eles poder também usar. Aí eu tô vendo aqui o que, que eu vou pegar pra eles. Pegando esse shampoo. E o creme. E o problema. Esse aqui é o produtinho que eles vão estar usando. Nossa, tá curto, né? Você é muito gostosão. Cadê o gostosão da mamãe? Cadê o meu amorzão? É muito amor. É muito amor. É muito amor. Que foi, meu bem? Você tá tolhando. Por que você está se olhando, meu dedo do céu? Eu não deixo esse olhadeiro da minha cabeça, não. O que foi? O que foi, meu gato, meu amor? Cadê o gatão, meu amor? Eu amo tanto. Eu amo tanto esse menino. Oi, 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 muito frio, muito frio, mamãe, muito frio, muito frio, mamãe, muito frio, mamãe.
I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. Gente, o Lucas já chegou aqui. Tá me ajudando a cuidar do Pedrito. E aí, gente? Ele tá dando um pouquinho de trabalho, gente. Ele tá... Não sei, né? Acho que junta tudo. Junta dor de barriga. Junta frio. Que tá frio demais aqui. Aí ele tá com ele pra mim. Fazer uma sopa aqui, gente. Fazer uma sopa pra nós esquentar. Porque agora esfriou, hein? Assim, ontem tava mais frio. Só que... Já tá frio. Comer o quê? Que hora? Que hora? Só cedo, né? Ah, que coisa não tem de jantar, né, bonita? Menereia. E aí, gente, ó. Eu vou fazer uma sopa aqui pra nós. E aí vocês vão ver como é que eu vou fazer aqui. Já tô refogando as cebolas pra não dourar. E é isso. Aí eu vou também desfazer as panelas aqui. Pessoal, olha aqui. Eu fritei a carne. Aí eu joguei aqui os legumes, né? Que é abóbora, batata e chuchu. E aí eu vou agora acabar de chegar ela aqui, ó. Essa sopa aqui. Que hoje no almoço eu fiz aquela costela. Aí eu vou acabar de cozinhar na pressão aqui, ó, do lado de cá, entendeu? E é isso. Olha que delícia, gente. Coloquei uma pimentinha também. E agora eu vou cozinhar na pressão. Gente, as crianças estão aqui fazendo tarefa escolar, né? A Aninha tinha 3 tarefinhas e o João tinha que acabar uma atividade que era da sala, né, João? É. Não, gente, não é o que eu fiz, não, é por causa que... A gente falou assim, ó, deixa pra casa, vai aqui na casa que vocês acham, eu achei uma. Agora, caipira, gente. Não, é um caça-palavra. E é um caça-palavra mais Cadê difícil. Cadê essa blusa, Joãozinho? Eu tinha tirado. Gente, esses aqui... Viu, meu filho? Gente, que eu vou esses precisar? Aqui eu só tava precisando que é da minha mãe. Que mais que eu vou é mais lindo. É... Não sei, acho que é isso, né? Ó, acho que caderno de coisa, né? De tarefa. Gente, olha aqui meu desenho. Você precisa de um caderno? Tô, não. Meus desenhos mais preferidos que eu tenho. É tanto lindo. Mãe, caderno não sei. Vai digitar as letras. Hã? Caderno. C-A. C-A? Tá, vamos lá. C-A. C de sapo? Não. C de casa. K-A? É. K. Gente, der... o que tá escrito aqui? C-A. D-E. D.E. Ana Vitória Silva Ribeiro. R. Eu tenho uma fichinha que chama Ana Vitória Silva Ribeiro. Agora tem que ver. Eu começo isso. Com A. Caderno. Um caderno. Isso. Nós tá anotando o que, que o João precisa. Ele está sem gente... borracha, sem as coisas. Aí se terminou, você pega esse papel e põe lá na bolsa do Pedro, pra mãe. Sabe a bolsinha do Pedro? Sim. Então. Porque eu não esqueço. Mas amanhã eu vou comprar. Deixa eu pensar o que mais. Ah, você tem que lembrar. É, pra eu não esquecer. Gente, ó, sopinha pronta. Gosto mais da sopa. Você gosta? Gosto. Olha aqui, gente, essa ficou um capricho. Uma sopa bem leguminosa. Ó, é, só que o legume meio que desapareceu, porque cozinhou demais na pressão. Aí, tem uns... Tem uns macarrão que tá... Flores do dia. Como diz a Flavinha, né? Gente, nossa. Eu fui jantar. Ai, gente do céu. Não, foi jantar. Aí o Pedro acordou. A Maria fez cocô.
Aí o Wilker foi trocar a Maria e foi ficar... Primeiro ele pegou o Pedro, acabei de dar comida pra Maria. Aí depois eu fui dar a Maria pra ele e ele trocou a Maria e fui trocar o Pedro, vocês viram, né? Ai, gente do céu, a loucura, a nossa rotina. O que foi? O Leite tá ali. Ah, já foi subir no banco. Pra fazer o quê? Bom, gente, mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!